Já imaginou enxergar o mundo em 360 graus ou ver cores que nenhum humano sequer consegue imaginar? Pois é, no reino animal tem olho que mais parece superpoder. Começando pelo camaleão. Ele não só muda de cor, como consegue mover cada olho separadamente. Um olho olha para frente, o outro para trás. É tipo assistir 2 filmes ao mesmo tempo, sem travar o cérebro. Agora segura essa. O camarão mantis enxerga 12 tipos de cores primárias. Nós, humanos, só 3. E ele ainda vê luz ultravioleta e polarizada. Na visão dele, o mundo é um carnaval psicodélico eterno. Já o peixe bolha de barro, também chamado de olhos de barril, vive nas profundezas e tem olhos que ficam dentro da cabeça. Parece bizarro, mas eles giram para cima para ver presas que passam na superfície e também para frente, quando precisam nadar. O cavalo marinho-pipa, ou peixe-pipa, tem um truque parecido com o camaleão. Movimenta os olhos de forma independente, perfeito para caçar sem ser caçado. E a libélula vê o mundo como se fosse um videogame com radar 3D. Seus olhos ocupam quase toda a cabeça, dando visão de 360 graus. É praticamente impossível se esconder dela. O gato, nosso fofinho doméstico, também entra na lista. Não pela bizarrice, mas pelo upgrade noturno. Ele enxerga 6 vezes melhor no escuro que a gente. Para eles, a noite é como um dia nublado. E o pássaro chamado pintor d'água vê o mundo em câmera lenta. Isso ajuda a caçar insetos no voo, porque cada segundo parece durar muito mais. Mas calma, tem mais. O polvo tem pupilas em forma de W, o que dá a ele um controle absurdo sobre a luz que entra nos olhos e uma capacidade de detectar contrastes que faria qualquer fotógrafo morrer de inveja. A aranha saltadora também surpreende. Apesar de minúscula, ela possui visão em alta definição e consegue até ver cores no espectro ultravioleta. É um predador do tamanho da sua unha com visão de águia. Já o peixe arqueiro tem mira perfeita. Ele enxerga distorções na superfície da água e calcula o ângulo exato para cuspir um jato e derrubar insetos à distância. É como se tivesse uma calculadora balística embutida nos olhos. E o beija-flor, além de ver ultravioleta, percebe diferenças sutis na cor das flores que a gente nem nota. Para eles, um jardim não é só colorido, é uma explosão de brilhos secretos. Mesmo assim, o campeão do modo alienígena continua sendo a águia. Enquanto a gente vê um coelho a uns 50 metros, ela enxerga o mesmo coelho. Se tivéssemos essa visão, conseguiríamos ver um jornal do outro lado da rua e ler as letras pequenas. No fim, a gente acha que enxerga bem, mas no universo animal, nossos olhos são quase uma versão beta. Talvez, se víssemos como eles, o mundo fosse tão estranho que nem reconheceríamos a nossa própria casa.